Olá pessoal, aqui é a Fernanda do Prazer da Literatura e no vídeo de hoje eu converso com vocês sobre as minhas leituras do mês de dezembro. Eu sei, nós já estamos na metade de janeiro e esse vídeo já devia ter saído há muito tempo, mas com o Natal, Ano Novo, férias, viagens, maratona, só agora eu tive tempo para realmente sentar e pensar nas leituras que eu fiz no mês de dezembro, mas ainda dá tempo e quero compartilhar com vocês quais foram os livros que eu li no último mês. O primeiro deles foi o livro The Magicians of Caprona, ou então em português, Os Magos de Caprona, da Diana Wynne Jones, uma das minhas autoras de literatura fantástica infanto-juvenil preferidas. Esse é o segundo volume da série Os Mundos de Crestomance. O primeiro se chama Vida Encantada. Eu já li essa série de livros quando eu era criança e eu lembro que eu tinha simplesmente amado. Foi depois de eu ter terminado de ler Harry Potter, foi com Harry Potter que eu me interessei mais pelo mundo da literatura. Quando eu terminei, ou quando eu esperava pelos próximos volumes de Harry Potter, eu comecei a ler Os Mundos de Crestomance e eu lembro que eu tinha adorado, então eu fiquei curiosa para reler esses livros agora, tantos anos depois. Quando eu era criança, eu tinha lido esses livros em português e agora eu os estou relendo na língua, no idioma original, que é o inglês. Então, Enchanted Life, Charmed Life foi o livro que eu li há um tempinho atrás, que é o Vida Encantada, e nesse mês eu li, no mês passado, ali, The Magicians of Caprona, que conta a história de duas famílias mágicas rivais na cidade de Caprona. Eles são os Montana e os Petrocchi, e essas famílias, elas são muito poderosas, elas ajudaram a construir, a fundar esse ducado de Caprona, mas elas não se dão, são inimigas mortais, mas algo acontece que vai abalar a estrutura dessas duas famílias. Duas crianças são raptadas, uma de cada família, uma menina e um menino, por uma grande força mágica. Não vou dizer para vocês o que é essa força mágica. E as duas famílias vão ter que viver, vão ter que trabalhar em conjunto para resgatar essas duas crianças e também para resgatar a mágica de Caprona. Eu lembro que quando eu li esse livro pela primeira vez, quando eu era criança, esse tinha sido o meu favorito da série dos Mundos de Crestomance, mas naquela época eu não tinha percebido a intertextualidade com a tragédia shakespeariana Romeu e Julieta. Romeu e Julieta também fala sobre a rivalidade entre duas famílias italianas, e os nomes Petrocchi e Montana são parecidos também com os nomes usados na peça shakespeariana, e Romeu e Julieta, as duas crianças nessa história. Enfim, tem muita semelhança entre Shakespeare e essa história da Diana Wynne Jones, que eu achei super interessante a maneira como ela traz esse legado cultural universal para esse livro infanto-juvenil. O segundo livro que eu li durante o mês de dezembro, que eu terminei a leitura, foi um livro teórico sobre teoria da literatura e se chama Critical Practice, da Catherine Belsey. Esse é um livro em inglês, eu acredito que não exista uma tradução ainda, e foi leitura obrigatória para a prova do doutorado na Universidade Federal de Santa Catarina, que eu prestei no ano passado, e eu já tinha lido esse livro para a prova do mestrado, lá na UFSC também, e para quem tem interesse em estudar um pouquinho a literatura, a teoria literária, esse é um ótimo ponto de partida. Eu não tô com o livro aqui agora porque ele ficou lá em São Bento, mas eu vou deixar a capa aqui do lado para vocês terem uma ideia. É um livro bem fininho, tem cerca de 150 páginas e essa autora ela aborda de maneira bem didática e de maneira bem ampla as principais teorias da literatura desde a década de 50, 60 até os dias de hoje. Na verdade, ela começa lá no final do século XIX com o Expressive Realism. Realismo expressivo, mais ou menos em português, que diz respeito ao início da literatura como uma área de pesquisa no final do século XIX, e naquela época se pensava a literatura como uma imitação da vida real, né? A arte é uma imitação, uma cópia da vida. Então, quanto mais parecido com a vida real, mais
elogiada, mais apreciada era a obra literária. É claro que a partir daí diversas escolas, diversos pensadores surgiram e mudaram essa perspectiva literária. Se vocês tiverem interesse, posso fazer um vídeo sobre as principais correntes da teoria da literatura no século XX, início do século XXI e final do século XIX, para vocês terem uma ideia do que aconteceu, como mudou o pensar literário nesses últimos anos. Mas recomendo sim o livro da Catherine Bell, See Critical Practice. Outro livro que eu li no mês de dezembro foi essa palestra da J.K. Rowling, Vidas Muito Boas. Ela fala sobre as vantagens do fracasso e a importância da imaginação. Essa foi uma palestra que a J.K. Rowling proferiu alguns anos atrás para os formandos em Harvard. Ela foi convidada pela turma e proferiu essa palestra, que foi então publicada esse ano em português. Digo, no ano de 2017. Essa é uma versão bem bonita, ela é em capa dura. É branca e vermelha, vem com essa jacket e ela é toda ilustrada por dentro. É uma leitura bem rapidinha, porque na verdade foi uma palestra, então é coisa de ler em uma tarde ou algo assim. Eu achei bem interessante a maneira como a J.K. Rowling fala sobre a própria trajetória dela e como a. E assim vai. E como o fracasso foi importante na vida dela para que ela se tornasse quem ela é hoje em dia e também a importância da imaginação. E eu acho muito legal como ela termina a palestra com um ditado da sabedoria antiga, né? Anônimo. Ah, não, das palavras de Sêneca. Ele disse o seguinte, ela reitera: a vida é como uma história. O que importa não é o tempo que dura, mas o quão boa ela é. E é por isso que o título dessa palestra e desse livro é Vidas Muito Boas, porque ela deseja a todos os formandos de Harvard e, em extensão, a todos nós, leitores dessa palestra, Vidas Muito Boas. Em seguida, em ritmo de Natal, eu li durante o mês de dezembro esse livro maravilhoso do Carlo De Vito, A Jane Austen Christmas, Celebrating the Season of Romance, Ribbons and Mistletoe. É uma publicação em inglês, ainda não há tradução, mas fala sobre a Jane Austen e o Natal. Então, não apenas como o Natal influenciou a obra da Jane Austen, como ela celebrava o Natal, alguns natais importantes na vida da escritora, mas também como era celebrado o Natal de uma maneira geral na época da Inglaterra Regencial, que era a época que a Jane Austen vivia. Eu fiz várias marcações, aliás, tem um vídeo só sobre esse livro que eu achei que ficou muito legal, foi muito bem elaborado e preparado, especialmente para vocês. Se você ainda não assistiu esse vídeo, eu vou deixar aqui no card o link para você ir correndo assistir esse vídeo e saber mais sobre Jane Austen e o Natal na época da Inglaterra Regencial. Outro livro que eu li durante o mês de dezembro foi esse livro de contos, O Presente do Meu Grande Amor, 12 Histórias de Natal, organizado pela Stephanie Perkins. Esse é um livro que foi publicado alguns anos atrás e que eu já tinha na minha estante há algum tempo, mas eu estava esperando o momento certo para lê-lo, e eu acredito que a temporada de festas de fim de ano é o momento específico para ler esse livro, porque são 12 histórias que se passam ou na época de Natal ou na época de fim de ano. Foram todos escritos por escritores young adult, escritores YA contemporâneos de sucesso. Eu não conhecia a maioria deles, aliás, eu só conhecia a Holly Black e já havia ouvido falar de outros como Rainbow Rowell, David Levithan. Como esses autores são muito comentados hoje em dia, principalmente no BookTube, que tem uma audiência mais juvenil, eu queria conhecer melhor esses autores antes de ler os romances por si mesmos, né? E tem muitas histórias aqui que eu gostei bastante. Aliás, eu fiz um vídeo da série Um Conto por Mês sobre um dos contos dessa coletânea. Eu falei sobre Encontro-me na Estrela do Norte, o conto da Jenny Han, que é aquela autora que escreveu Para Todos os Garotos que Eu Já Amei, alguma coisa assim. E eu adorei aquele conto. Tem outros contos aqui que eu gostei bastante. Eu gostei também do primeiro conto, que é o conto da Rainbow Rowell, se eu não me engano, sim, Meias Noites. Tem alguns contos que eu achei um pouco bobinho, um pouco simples demais, mas de maneira geral foi uma leitura bem dinâmica, bem divertida para o final de ano, daquelas leituras bem prazerosas que te fazem nem pensar muito, é mais uma leitura de prazer, né? Uma leitura prazerosa. Então, se vocês estiverem pensando em algo para ler no Natal do ano que vem, para entrar no clima natalino, eu recomendo essa coleção de contos organizados pela Stephanie Perkins.
E por último, eu também li a coletânea de contos Pilares Eternos, Contos Fantásticos, da editora Andrus. Esse é um dos livros publicados pela editora Andrus. Eu já falei aqui no canal sobre as antologias de contos publicados pela editora Andrus. Qualquer pessoa pode enviar o seu conto e participar, ser selecionado para ter o seu conto publicado em uma dessas antologias. Se você ainda não assistiu esse vídeo, vou deixar aqui no card. Eu já participei de duas coletâneas. Uma foi Etéreo em 2015 e participei também de Pilares Eterno em Pilares Eternos em 2017. O meu conto se chama Carnivale e se encontra aqui na página 33. Se você tiver interesse em ler o meu conto Carnivale, adquira esse livro Pilares Eternos. Também tem vários contos legais aqui, contos fantásticos. Eu fiz a leitura de todos os contos porque os próprios autores escolhem os 10 contos que você considera melhores nessa antologia. A partir daí, uma banca organizadora, a partir dos 10 mais votados entre os autores, escolhe 5 e a partir desses 5 eles escolhem o conto mais votado de cada coletânea que leva o prêmio Strix. Estou muito ansiosa para saber quem são os indicados ao Strix 2017, que vai sair logo logo. Assim que eu tiver mais informações, eu divulgo, eu compartilho com vocês. Então é isso, pessoal. Essas foram as minhas leituras do mês de dezembro. Demorou, mas vim finalmente compartilhá-las com vocês. E aí, eu gosto de saber a opinião de vocês. Vocês gostaram desses livros que eu li nesse mês? Vocês já leram alguns desses livros? Deixe aqui nos comentários. Vou deixar também aqui embaixo no box de descrições os links para compras desses livros através da Amazon. Lembrando que comprando qualquer item através do meu link que eu deixo aqui embaixo, você ajuda o canal com uma pequena comissão. Se você ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um curtir e de compartilhar com todos os seus conhecidos. Uma ótima semana a todos, um ótimo mês de janeiro, um ótimo ano de 2018 e, é claro, ótimas leituras.